Olá galera, eu sou a Ana Cláudia e voltei com esse vídeo de... Vamos começar o vídeo de hoje. Nós vamos fazer uma trollagem. E antes de gravar o vídeo, vocês sabem que o Lucas Neto e o Felipe tem que ser... Lucas é o... E o Felipe é o reboliço. O meu é diferente desses dois. Vai ser o Lirinho. Tô brincando, gente. Eu sei, eu brinco muito com vocês. Mas antes de tudo, o meu, em vez de ser reboliço e foca, vai ser o cachorrito. Se vocês gostaram desse movimento, deixe seu like, maior de todos no mundo, galera. E eu queria fazer pra vocês. Se vocês assistem o vídeo da Isabelle Linda, do Flávio Amâncio e tipo Victor Boladão, esses três são meus amigos da minha turma da escola. Se vocês gostam deles, então deixa um like no meu canal e falam que já viram o vídeo deles e tipo essas coisas. Então, por isso eu vou deixar vocês mais uma chance de gravar vídeo, que agora eu vou jogar e vamos começar o nosso vídeo. E agora vamos lá, galera. Espero que vocês gostem do vídeo, que vocês adorem o vídeo, né, tipo. Então, bora começar.